Salário. Sal. Salário. O primeiro salário do mundo era uma pitada de sal. Salário. Sal. Salário. Eu não sei por que o sal é tão barato. Porque ninguém consegue ficar sem o sal. Ah, vou desistir disso ali. Eu que sou teimoso. Meus filhos já há mais de 3 anos já mandou que eu saísse fora dessa linha. Eu, porque eu nasci nessa linha e estou ainda tentando até agora, mas não vou continuar mais. Não tem mais condições de funcionar. Não tem condições. Você trabalha no meu primeiro, vai vender um produto, é lá embaixo. Não compensa. Aí tem que ter gente para preparar, gente para limpar, gente para fazer esse troço todo. Vai acabar. Porque não tem incentivo do governo. É tudo exploração danada. Vai acabar. É moinho. Moinho funciona. Ó, tô com 3 moinhos aí que preciso consertar, não tem dinheiro. Porque não adianta você tá se esforçando para isso. Pô, eu matei meu pai a faca. Há 43 anos pisando em cima de salina. Na minha opinião, não deve acabar, porque isso aqui é uma marca registrada no Brasil, porque não dizer no estado do Rio. Lá já virou cidade lá, salina. O outro vizinho que está aqui na nossa frente aqui também já desativou uma boa parte aqui. E assim vai. Vamos ficar sem salina aí. Eu não gostaria que acabasse. E creio que muitos estão pensando como eu estou pensando também. É uma pena acabar. Esses moinhos, o manuseio do como o trabalhador coleta o sal. Sei tudo de salina. Essa água que está fazendo sal aqui, ela veio lá da lagoa. Nós temos bombas lá no final daquela rede elétrica que capta a água da lagoa e ela vem por meio de gravidade. Então nós temos vários tipos de tanques. Nós temos tanques de carga, tanques de evaporação e os cristalizadores. Tem que trabalhar mais com águas de grau mais alto até alcançar os 25 graus de salinidade para daí então começar a aparecer o sal. Mas o que nós estamos achando difícil por enquanto é o grau, é a água da lagoa. Com o aumento da população, o que que acontece? Muito esgoto na nossa lagoa. E isso aí foi mexendo com o grau de salinidade da nossa lagoa. Você precisa consertar um galpão desse aí, vai ver quanto custa 1 metro de madeira. O sal não dá para pagar isso. Aí vai caindo tudo. Cai o galpão, o telhado quebra e tal. A madeira continua subindo lá na madeireira. O salineiro está apertado. Alguém tem que
entrar de sola nisso aí, tem que participar, né? Governo, prefeitura. E o tempo deu, pintou um sal, você tem que coletar o sal. Se você não tiver dinheiro para investir naquela colheita de sal, a chuva vem e leva o seu sal. Falta incentivo. Quem é que não compra uma tonelada de sal depois de tanta mão de obra? Quem é que não vai pagar R$70 por 1.000 quilos de sal? Eu não sei por que o sal é tão barato. E cada dia, com esse tempo que está aí de sol e vento, cada dia vai aumentando a produção. Teria que também aumentar a mão de obra, os trabalhadores, né? São os braçais, né? É o carrinho de mão e o rodo de puxar o sal. E a enxada e a pá. O trabalho é duro, né? O trabalho é duro. Coletar sal não é para qualquer um, não. O cara aí tem que ser muito bem pago também. Se tivesse aí 80 homens hoje nessa salina, ainda não terminava o sal que tá para puxar e para tirar. Aqui já está pronto para coletar o sal aqui, nessa área aqui. Aliás, a salina toda está na hora de meter o rodo e puxar. Você vê, se tivesse mais 40 homens aqui, tinha trabalho para todos eles. Aí o cara trabalha aqui 2, 3 meses, acabou a safra, tchau, você pode ir embora. Aí eu vou perguntar, vou mostrar a vocês que o trabalho da gente aqui, que é sofrido na gente com aquilo. Vamos lá. Isso aqui é um rodo que a gente puxa o sal, vai assim, ó. Escuta assim, depois a gente põe no carro de mão, vai para aquelas mãos, aquela pilheira todinha, ela vai continuando lá e tem um rechegando lá, só botando no carrinho e carregando para lá para fazer a pilha. Sabe que aquilo lá que a gente, depois lá vou explicar vocês lá mais perto lá, vocês põem lá mais perto, dá para mim falar uma coisa que o vento não deixa. Lá vou te explicar vocês como é aquilo lá, de dizer o nome que é. Ah, foi 3 matérias que eu nunca fui em colégio, nunca estudei. Eu sei 3 matérias que vocês estão estudando, vocês não sabem. Eu sei 3 matérias. Sabe esse vento que depois vem aqui? Olha o terral. O sudoeste é aqui, ó. Aqui. O terral é esse aqui, ó. Vem aqui. O sul é aqui. O nordeste é aqui. Agora, gente, vamos apanhar uma matéria ali que vocês vão ver que vocês vão ficar bobo, hein? Agora eu vou para a matéria que eu vou apanhar ali na mão para mostrar a vocês. Para fazer essa pergunta aqui. Agora, gente, vocês que são estudantes, eu quero, ó, poeira, eu quero você pegar um tiquinho na mão de vocês que são estudantes, pegar isso aqui e descobrir o que é essa química que vem, você primeiro. Descobre essa química aí, que eu quero ver você descobrir. Você não sabe, não? Não. Posso falar? Pode. Posso falar para você, Jobi? Sabe o que se chama isso aqui? Isso aqui é o gesso, é o calcário que faz cimento de obra. Aqui não tem aquela gomazinha que você bota no braço, que quebra. É feito dessa matéria aqui, gente. Sai tudo dessa matéria aqui, daqui da salina. Sai para cimento, sai para aquele... Aqui não tem aquelas placas de gesso branca? Aquela de botar lá em teto de casa? Sai tudo dessa matéria-prima aqui, dessa matéria da salina. Agora, só aqui agora, que está no período da safra do sal, a gente não pode mexer, só mexe no frio. Tá vendo? Nunca fui em colégio, eu sei toda a matéria da coisa.